E fala galera, beleza? John aqui. Então vamos lá, vamos continuar aqui o Factory Minds, né, mano? Jogo bem interessante, né, mano? Digamos assim. Vamos lá então. Eita! Caraca, mané! Eu tô num. Parece que eu tô num limbo, né, velho? Loucura! Ah, eu vou cair. Eita! Cara. Eita, eu vou cair lá embaixo! Eita, que isso? Morri! Mano, que viagem, velho! Caraca, eu fiquei muito tempo parado lá e deve. A porta caiu, né? Deve ser isso. Que viagem, mano. Loucura, hein? Loucura, loucura. Capítulo 5. Afogando. Não vá para as luzes vermelhas. Ah, tá. Depois que eu entro lá, que vocês me falam, né? Como é que eu ia saber onde é que tinha as luzes vermelhas? Quando eu vi, eu já tava nela. Que droga, mano! Você nunca me ouve. Ah, tá. Agora dá pra ver as luzes vermelhas. Movimento detectado, sistema de alarmes ativado. Que droga! Tá, as luzes ficam se mexendo. Beleza, até aí, beleza. Eita! Que merda, eu desbloqueio. Eita! Eu desbloqueei uma conquista de tanto perder ali. E qual que seria a senha? E por que que eu saberia a senha? Eu vou colocar um, dois, três, quatro. Ah, deve ter a senha em algum lugar aqui. Eita! Eu não sei o que que eu faço, mano. Fogão? Vai ter alguma coisa no fogão, mano. Tem que ter uma coisa aqui. Pilha. Pilha. E uma pilha. Ah, tá. E aí tem um controle aqui. Será que tem como colocar essa pilha no controle? Ah, agora eu entendi. Precisa de duas pilhas. Onde é que tá a outra? Mano, tá foda. Onde que tá essa outra pilha? Eu abri aqui, não tinha pilha da outra vez. Vou abrir de novo, né? Fazer o quê? Da outra vez não tinha. Tô procurando de novo, né? Tem mais lugar para procurar mesmo? Aqui, velho. Tava escuro, eu não consegui ver. Olha, consegui pegar. Calma, vamos lá, tamo indo. Aos pouquinhos, mas tamo indo. Aí, consegui pegar a outra pilha agora. Até que enfim. Agora vamos ver o que que vai acontecer. Trocar de canal. Trocar de canal me deu. Apareceu coisas aqui. Assombrando o seu mundo. Aí. Os controles tem horas aqui que o personagem faz. Ah lá, ele andou sozinho agora. Ai! Nossa, quase! Quando passa em cima de algum objeto, parece que ele anda sozinho. Assombrando seu mundo. 08. Ai, calma. Tô com medo.
Sombra do seu mundo vivendo por baixo das sombras. E o inimigo invisível. 0834? Seria isso? Vamos lá. 0834. Senha correta. E aí? Caraca. Eita! Ih, olha lá o bicho. O bicho deu a descarga em mim. Caraca, mané. Monstro. Desta vez você exagerou. Exagerei. Puxa, sacanagem, hein? Você já não pode voltar atrás. Caraca. Onde é que eu tô? Que isso? Eu posso interagir com isso? Ah, né? Mas... tá, por enquanto não dá pra fazer nada. Vamos. Também. Parece que isso vai ser utilizado depois, né? Ou não. Eita! Que susto, mané. O bicho tá lá. Será que eu tenho que ir pra lá? Parece que é, né? Eita. Que viagem é essa, mané? O de lá deve estar atrás de mim, né? Ô, filha da... Caraca, mané. Deve ser por isso que tava essas válvulas aqui, né? Ah, entendi. Parece que eu tenho que girar todas. Ah, tá, eu tenho que fazer onde é que ele tiver, né? E cadê ele? Olha ele ali. Qual que é a válvula dali onde é que ele tava? Caraca, mano, que bagulho de viagem. Cadê esse maldito? Essa aqui que é a dele? Ali? Não. Ali não tem, né? Não, vou. Esse lado ali. Eita. Cadê? Não é essa, mano. Tá, né? É não? Vou chegar perto dele, foda-se. É, parece que ele não faz nada comigo se eu chegar perto. Mano, mas é estranho, velho. Qual que é a válvula dele, velho? Ali, desse canto ali, não tem válvula daquele canto. Fazendo essa aqui, né? Não fiz. É essa mesmo. Caraca, mané. Abriu aqui de volta. Caraca, mané.
viado. Até arrepiei aqui agora. Que viagem. Você consegue ouvi-lo no silêncio quase ensurdecedor. Talvez, se você se esconder, ele não te machucará. Talvez. Se você o criou, por que não o destrói? Ele quer que você se esqueça. Pensa que viver com um monstro te dá coragem. Pensa que carregar este fardo te deixa forte. Pensa que ele te torna quem você é. Você é o poder dele, a vida dele. E você, ele é nada. Este jogo é dedicado a todas que estão sofrendo. Caraca, bem em viagem. Olha, eu não sou muito bom assim pra desvendar exatamente o que o jogo passou, exatamente. Tinha algo, como eu posso dizer, acho que tinha algum subliminal ou algo assim, né? O que dá um outro entendimento, né, pro jogo em si. Comentem aí o que vocês acharam. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por assistir o vídeo até aqui, galera. Valeu e tchau, tchau.